Este é o teste simultâneo de ruído da Be Quiet Pure 500DX, do novo dissipador Shadowrock Slim 2 e da fonte Pure Power versão 11. Vou começar pela frente. Este é o perfil com a borda a gerir tudo automaticamente, ok? As noitinhas estão todas a rodar muito devagarinho com o sistema em idle e é mesmo um sistema muito silencioso.